Dubois. Praia de São Vicente. Fecha a viseira aqui. Tem alguma viatura puxando ali. Praia de São Vicente, bem louco aqui. Pena que não está correndo ainda esse trânsito chato aqui, mas... Bom que a gente viu uma viatura também, já é mais segurança um pouquinho, entendeu? Pra galera que anda de motoca aí. Mas tá top esse fim de tarde aqui, hein? Praia Zona Monstra. Estamos chegando aqui na ponta, da praia, vai começar a orla de Santos, se eu não tô enganado. Mas aqui é assim, ó, tudo travado, dá uma olhada. Isso que desanima daqui, ó. Vai vendo. Não anda o bagulho. Não anda. Piorar lá pra frente, vocês vão ver. Vontade era passar, né? Mas molecadinha no farol. Nossa, tá calor, hein? Estava lá na frente já, se não tivesse embargado aqui o negócio. Porrada de radar aqui, mano. Mm-hmm.
mais radar. Dá um corte no vídeo por aqui, galera. Fica todo mundo com Deus. Até o próximo.